Hadden sagt, mir gar nicht empfohlen, mir muss ich bitocken, bitocken. Ich sehe nicht, dass ich ein paar Probleme habe, und ich muss sagen, ich muss sagen, pai, tá bem, essa é a sua política, são políticas. Mas a partir do momento em que me invadem... Não, que a força, deve estar a impedir os espectadores de entrar, a pior forma de acabar com a população. É uma notícia, mas é nos mensagens, aqui há tudo, nós estamos a nós da base aqui à prisão. Nós já fizemos o nosso protesto, estamos aqui, todos juntos, solidários com a Não, estamos.
Não, tem todo um escudo. Calma! Está a bocado fez isso! Isso não é para ser